pensadores e pensadoras, bem-vindos ao Pensando Hoje. Eu sou o Rodrigo, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês o ambiente virtual da NMB Morumbi. A NMB Morumbi, que faz parte da rede Laureat, né? O EAD.br, tá? Então tem toda uma rede aí com várias faculdades. Eu uso o Blackboard para o ambiente virtual de aprendizagem. Mas antes de mais nada, lembrando aqui que a NMB Morumbi tem bolsa no Quero Bolsa. Então se você quer estudar lá, você pode estar conferindo antes no Quero Bolsa, usando o link aqui do canal pensandohoje.com.br/querobolsa, as bolsas de estudos da NMB Morumbi. E aqui eu dei uma olhadinha e tem muita coisa para quem quer cursar em EAD, bolsas aí de 50%, várias, tá, gente? Então agora é o momento para quem quer começar, tá tendo muito desconto. Mas vamos lá, o ambiente virtual da NMB, primeira coisa, quando você entra no site da NMB Morumbi, né? A não ser que você entre pelo site do EAD.br, daí eu não sei direito, mas aqui você tem a parte que tem as presencial, a NMB Morumbi tem mais de uma unidade presencial também. Tem aqui sou EAD, tá até clicado, sou EAD, ok? O outro, sou ex-aluno, sou professor, sou aluno, isso aí são outros sistemas. Você clica nesse e você vem no portal do aluno primeiro aqui, onde você tem os serviços, ok? Você vai ter várias coisas aí, boleto, solicitação, história escolar, blá, blá, blá. Mas não é isso aqui. Você vai clicar aqui em acesso ao curso Blackboard. O resto aqui são tudo pendências acadêmicas, coisas que não são do aprendizagem mesmo. O ambiente virtual, então, é uma versão do Blackboard que foi muito bem estruturada. Acho que eu não sou muito fã do sistema do Blackboard, não, mas eu acho que isso aqui foi uma das melhores customizações do Blackboard para um ambiente virtual aqui nessa faculdade. E daí, no Blackboard tem que aparecer as disciplinas dessa maneira aqui. Isso aqui eu já vi em outros também, só que aqui eles fizeram até melhorzinho do que nas outras que eu vi. Aqui você tem as disciplinas, tá? Então, bloco 1, bloco 2. Ah, lembrando, o acesso aqui que me passou foi o Thiago, que não quer se identificar muito mais do que isso. Mas muito obrigado, Thiago, aí, por ter me passado o acesso do ambiente virtual aqui. Que ele faz curso de engenharia civil, tá, gente? A distância. Aqui. Coisa que é complicada, cálculo aplicado. Então aqui você tem as disciplinas. E essas aqui não estão ainda acessíveis, tá vendo? Tem que, as que ele está cursando atualmente são, tem essa atividade complementar, a gestão de projetos aqui, o bloco 1 e esse outro aqui do bloco 1. Daí vai ter o bloco 2 em seguida. E daí, se você clicar nessa de cá, abre assim, ok? Aqui é a disciplina quando você clica nela. Eu achei meio tudo de uma vez, mas vamos lá. Você vê aqui que tem essa aba, conheça a disciplina, que você vai ter unidade 1, unidade 2, unidade 3, unidade 4. Então aqui é só para apresentar a disciplina, aquela parte que eu mostro sempre, que tem um documento da disciplina e tal, o corpo docente, a gente vai dar uma olhadinha. Daí as unidades são aqui, tem as provas, biblioteca virtual, revisão de notas, minhas notas, calendários, fale com o professor e aqui os avisos. Então tá tudo aqui, ó. É tua inglês. Então quando você clica aqui em minha disciplina, conheça a sua disciplina, você abre aqui a apresentação da disciplina, tá? Aí vai dizendo o plano de estudo, pode baixar o PDF aqui. Vai mostrar o que vai aprender nessa disciplina. Então toda a faculdade normalmente tem que ter isso aqui por disciplina, que tá bem detalhado. E tem aqui um vídeo de apresentação. Não sei se tá funcionando. Eu tentei antes, não funcionou. Vamos tentar outra disciplina depois. E aqui tem o currículo do professor, tá? Bem resumidão, Dr. Carlos Xavier. Mas em seguida aqui você vai ter as unidades. A unidade 1 tá aqui, a gente vai dar uma olhadinha. Quando, vou fechar aqui, gente, essas duas. Quando você clica, ela abre assim. Como uma espécie de pop-up. E você tem um primeiro videozinho Inspiracy, que é um videozinho assinado EAD.br. Então, aqui nesse videozinho... Da composição, as propriedades e as reações químicas... Ela não é a professora mesmo, mas enfim... Ela apresenta o que é a aula, o que é essa disciplina, no caso. E você vê que está assinado aqui EAD.br. Aqui parece, não parece muito com a aula, parece mais um bate-papo. Daí aqui em Explore, eu achei bem legal. É onde você tem o material mesmo para você estudar, tá? Aquele primeiro vídeo ali dura 5 minutos, é só uma introduction, assim. E aqui você tem realmente o que seria a aula, né? Daí aqui se você clicar em iniciar ali, rola e você vai lendo todo o texto aqui. Então não é um PDF, tá? Você tem o tópico 1, que é bem grande. Dentro você tem aqui, por exemplo, o exercício, né? Se ele quiser fazer. Tá, aí já dá
feedback aqui para praticar. Material complementar, vem dizer no livro que você tem que ler. Tá, depois a gente vai tentar essa biblioteca. O filme, um filme para ver. E tem um trailer do filme. Ah, não abriu. Enfim, clicando no tópico 2. Dá para ter uma ideiazinha a mais aqui. Aqui é a mesma coisa, tá? Você começa, tem tudo do texto. A introdução era o tópico 2, é isso aqui. Tá, então aqui já é o texto todo. Isso aqui eu não tinha reparado, não, quando dei uma olhada antes. Mas você tem umas coisas para clicar, mas às vezes não abre, não dá nada. Enfim, pode ser que tenha interações aqui dentro, como tem um exercício aqui, ok? Então tem várias partes aqui. Aqui, por exemplo, você clica, ele abre, entendeu? Então tem que ficar ligado nisso, tá? Você não passar step 1, 2, 3, não. Cada um deles está descrito aqui. Se não passar desapercebido, não vê que você tinha que clicar. Então é bom sair clicando em tudo, tá, gente? Aqui no NB. E daí, no final, tem a videoaula interativa. Que deve ser alguma coisa transmitida ao vivo para ser interativa, né? Ou a pessoa interage com a aula. Capítulo 1, importância e finalidades. E também através do desenvolvimento de novos materiais, novas ligas, novos compostos, formados a partir da mistura, devem ser avaliados. Principalmente a questão... Tô só vendo aqui, gente, essa aqui é a aula, então, da NMI, como ela é, né? E completa. É a D.br. Eu não tô vendo slide só, ela não mostra slide em momento nenhum. Daí aqui, primeiro, é o quê? A unidade 1. Como você passa? Capítulo 2. Estrutura atômica e distribuição. Enfim. Classificação. Não vejo slides aparecendo. Não sei se clicar em algum lugar. Se teria algum slide em algum lugar. Aparentemente aqui eu não vi, tá? Tem como colocar em tela cheia. Tem como reduzir da tela cheia. Colocar com legenda ou sem legenda. Tirei as legendas. Daí você tem aqui laboratório virtual, não sei se aí você vai ter em toda a disciplina isso ou em todo o curso. É, o curso dele como é de engenharia, né? Provavelmente tem mais, voltar à disciplina. Unidade 1, laboratório virtual aqui. É uma ferramenta aqui de TI, então que você pode estar usando. Ele vai apresentando, isso aqui já é mais complicado porque é bem específico do curso, tá? Acho que ele tem que fazer alguma coisa, tipo, um experimento, fazer algum experimento e depois responder as questões. Porque daí aqui tem outro tipo, preparo de separação de misturas homogêneas. Deve ser alguma atividade a ser feita no laboratório. E você acompanha aqui. Mas beleza, em seguida tem aqui pratique, compartilhe. Ele fez o pratique. Então vamos praticar, ele oferece algum tipo de atividade a ser feita. E um saiba mais aqui que vai ter informações. Ai, marcou. Ih, Thiago vai ver, já que ele fez, ele não fez. Eu tô vendo que quando a gente clica muito, o negócio dá um chabum. É blackboard aqui, gente, blackboard. Saiba mais aqui, não tem nada não, acho. Nessa unidade aqui. Aqui você pode pular pra outra, já pode ir pra unidade 2 aqui mesmo. Não precisa voltar lá não. Novamente experiência aqui, novamente você tem aí tópico 1, todo o livro. Tô achando devagar pra carregar às vezes. Entendeu? Aqui já estamos na outra aula, aí tem o pratique aqui também. Vamos usar uma outra prática. E por aí vai. Daí aqui a biblioteca virtual, onde a gente vai ter aquele livro, por exemplo, que ele está indicando lá no conteúdo. Ele usa a biblioteca virtual universitária ou minha biblioteca, ok? Como a maior parte dessas faculdades, exceto algumas aí, por exemplo, que tem sua própria biblioteca, e algumas que tem outras bibliotecas ainda aí, não só existem essas duas não, mas eu vejo essas duas a maior parte do tempo. E aqui no caso eles têm as duas, algumas só tem uma dessas duas, né? Eu abri outra disciplina, novamente a gente tem aqui as unidades. Ainda não vi como é que é o calendário. Ele abre a nova aba, o calendário. É um calendário assim.
E aqui você vê todas as faculdades da rede, a Anhembi, da rede EAD Lauret. Rede Lauret EAD. Ok, ele vem dizendo aqui as entregas das atividades, quer ou não. Beleza. É porque esse curso, por exemplo, ele pode estar sendo o mesmo ou outro curso e nenhuma dessas outras, entendeu? Então, na verdade, eles têm todos o mesmo curso, só que só muda a bandeira lá da faculdade, o diploma depois, no caso dele, vai ser emitido para o Anhembi Morumbi. Não quer dizer que todos os cursos estão disponíveis em todas as faculdades, não. Tem curso que está em mais de uma, tem uns da EAD Lauret que vai estar só em uma, enfim. Mas aqui é mais ou menos essa ideia aqui, por isso que aparece todas as logos. Aqui ele tem os avisos, atividades complementares, quando é que ele tem que fazer, as avaliações. E aqui vamos só clicar para ver alguma outra unidade. Ah, quando eu entrei agora, ele deu um aviso que por causa do coronavírus as provas estão sendo online, tá, gente? Então, não, eles fazem aqui mesmo, nos dá aquele acesso ali. Olá, você sabe que entendo diversos assuntos. Aqui o primeiro videozinho de introdução. Esse vai ter a videoaula interativa, tá aqui de novo também. Gente, é outra professora, a mas no mesmo modelo. Bem gravado. Eu só sinto falta de slides aparecendo com a informação. Não sei se de alguma outra maneira tem como ocultar aqui. E a qualidade de vida oferecida pela população. Aparecer em algum outro lugar. Ou seja, anualmente. E interativa, por quê? Porque o pessoal podia conversar aqui. A nossa acessibilidade em Libras. Ah, o Libras é assim. É um bonequinho. Mensurados esse valor. Embora apresente grandes deficiências no sistema educacional, o IDH do Brasil é considerado alto porque ele tem um alto humano. Se ele não mexer, não adianta, não. Tá, ele teria que mexer esse bonequinho aí pra poder falar com a gente. Ah, mexeu. Ele vem apresentando bons resultados econômicos e sociais nos últimos anos. Enfim. E com isso... Voltar de espinha. A última coisa que teria aqui são a prova, que agora é online. Tá? Daí você entra por aqui. E revisão de notas, minhas notas. Você consegue ver talvez suas notas aqui. Aí dá pra ver as avaliações que ele fez. Tem que fazer essa tipo de atividade, essa segunda, outra. Fui tirando 10, a prova. Ele fez a prova já aparentemente. Então tá aqui, gente, ó, você já tem por disciplina aqui as notinhas, tudo bonitinho também. Isso aqui é bem do Blackboard mesmo, mas ficou legal o Blackboard deles. Ficou esculhambado. Aqui a atividade, eu acho que já passou os prazos, daí não tá mais acessível. Mas eu gostei até, achei legal o ambiente. Eu acho que a videoaula faltava slides aqui, na videoaula da Anhembi. Você não consegue baixar em PDF o conteúdo, mas você pode... no meu caso aqui, eu coloquei pra se eu colocasse imprimir, eu poderia imprimir, salvar um PDF a partir daquele conteúdo ali, gente. Mas fica aí a dica, quem tinha curiosidade de ver aí, que tá querendo se inscrever na Anhembi Morumbi, por que não? Primeira coisa, entra no Quero Bolsa, pensando.com.br/querobolsa, pra você conseguir uma bolsa. Se ainda dá uma olhadinha aqui no ambiente virtual, porque não tentar aqui cursar na Anhembi aqui, ok? E tem muito curso na ead.br, então dá uma olhadinha também, tá, pessoal? Se você quer cursar na Anhembi, deixa aí um comentário dizendo o que você quer fazer lá, o que você precisa fazer lá, se você cursa ou já cursou, também deixa aí pra gente poder fazer pergunta, interagir, diz o que é que você achou também, né? Pode reclamar, elogiar, pode também deixar uma sugestão de vídeo também, gente, uma crítica, um elogio pra mim também. E não esqueça de assistir os vídeos da Anhembi Morumbi aqui. Tem uma playlist dos vídeos da Anhembi e da Rede Lauret, tá? Não deixe de se inscrever no canal para receber mais vídeos. E muito obrigado pela audiência. Espero te ver no próximo vídeo. Tchau!